Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Se você for novo ou nova aqui, não sai daqui, você se inscrever, deixar o like e ativar o sininho das notificações para ser notificado de todos os meus vídeos, tá bom? Eu passei uns dias sem gravar, né, gente? Eu não tava me sentindo muito bem. Até passei uns 3 dias também sem organizar as coisas aqui em casa. Assim, fazendo só o básico mesmo, só o básico. Não tava me sentindo muito bem, então por isso, mas tô aqui de volta de novo, graças a Deus. E bora pro vídeo. Gente, que tá essa baguncinha aqui, eu descongelei a geladeira, né, pra me limpar. Tava bem suja, aí eu vou limpar, lavar as louças, esses negócios aqui da geladeira. Aqui tá, não limpei o fogão ainda, não, aliás, não fiz nada ainda, né? Aí aqui em cima tá assim, essa bagunça. Aí aqui na minha cama tá assim também. Aqui essa cadeira aqui é roupa limpa, essas roupas aqui que eu tirei do sol, só coloquei em cima. Depois eu vou organizar, dobrar. Tem roupa ali no chão. A bagunça tá grande, ó. Os meninos botaram os lençol, só enfiaram pra ali. Agora de manhã. E aí vamos organizar isso aí, né? Gente, eu tive que dar uma paradinha aqui rapidinho pra mim parar de limpar a geladeira, né? Pra mim limpar o quintal rapidinho. Porque o carro do lixo começou a anunciar, né, que ia passar. E aí eu corri pra limpar, porque tava bem bagunçado, bem sujo o quintal. Aí eu fui dar uma enxadinha, juntar os lixos rapidinho, pra quando ele passar, daqui a pouco ele passar, ele levar os lixos, né? E aí agora eu vou continuar, dar uma limpadinha aqui na geladeira de novo. Começar não, continuar, né?
o chão, eu já limpei a casa, aí passei um panozinho também. Aí eu organizei aqui, botei esse paninho, não combinou muito, mas vou deixar aí assim mesmo. Aí tô fazendo o almoço aqui, já fiz um arroz. Tem uma costelinha ali que eu cozinhei já e aqui é feijão. E é isso. Aqui tá assim, né?
Meus amores, o vídeo foi esse. Espero muito que tenham gostado, tá bom? Um beijão pra vocês. Tchau. Fico todos com Deus.